começo aí de novo. Do rap, né? Dez anos depois sua barriga cresceu. Acorda, faz arroz, cria os filhos seus. Quem é? Parece uma mulher. Seu veneno. Ela soltar. Não me vai levar. S2 Jorge. Ah, espera um pouco. S2 Jorjette. Vamos sair de Chevette. Vamos fazer uma passanha. S2 Jorjette. Vamos sair de Chevette. Vamos fazer uma passanha. Aí pra fazer uma mudança, pra fazer o corte, a gente volta pra aquela...